It all began as an ordinary day in September. An ordinary day in Raccoon City. A city controlled by Umbrella. Galera, salve, salve, sejam todos muito bem-vindos. Eu vou começar aqui com a série do Resident Evil 3, a versão HD, antes que saia um remake. Vamos conferir a série. Eu vou colocar provavelmente aí se vocês fazem tal mundo do jogo. Como é que vocês fazem? Se vocês tiverem dificuldade, me avisem que assim eu posso criar um tutorial pra vocês. Só vamos. It's true that once the wheels of justice begin to turn, nothing can stop them. Nothing. It was Raccoon City's last chance, and my last chance. My last escape. This is my last escape. Cara, eu imagino. Deixa eu ver aqui uma coisa. Talvez. Beleza. Será que eu consigo. Nossa, a mínima ideia. Vai lá. Vai usando, né? September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. I'm still alive. Eu não sei se tem uma versão PT. Vou experimentar já assim que o jogo começar. Faço aqui um pause e vejo se tem, mas acho que não tem. Okay. We've got to get out of here. What? What do you think you're talking about? I just lost my daughter out there! How dare you tell me to go back outside! I'm sorry about your daughter, but there isn't gonna be any rescue. We have to get out of here! No! I'm not going anywhere! I'd rather starve to death in here than be eaten by one of those undead monsters! Now leave me alone! Claro que ele vai morrer, né? Beleza. Vamos ver se nas opções de configuração.
Também não? Não. Esse barulhinho, meu. Não tem use fogo. Parada é, a gente vai ter que sair daqui. I told you! I'm not leaving! Never! Esse cara não quer sair. Então a gente deixa ele pra trás. House key, significa que a gente consegue sair daqui. Boa. Aham, o famoso baú. Parece que o jogo sofre muito pouco. Sofre um pouco o problema do áudio. Peraí, pra que que eu preciso? Acho que pra nada. Pólvora. E acho que não tem que mais nada que eu precise, boa. Agora ele fica. Cara, bicicleta. Faltava aqui o mapa, né? Dá vontade de ver tudo. Com certeza, vamos vir pra cá. Beleza, o que que tem por aqui? Pra tirar assim, tá de boa. Vambora. Opa. Vou pegar essa aqui também. Tinha umas portas ali para trás e como eles mudaram as texturas, agora você não sabe se essas portas são para entrar ou não. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Essa porta definitivamente não era para entrar. Tá louco. Não, não, não. Ah, cara, dá vontade de entrar em todas as portas que eu vejo. Ok, fechado pelo outro lado. Também tá fechado, é claro. Alguém acabou de ser esmigalhado aí em algum lado.
lì. Scegli. Agora eu não sei se eu vou ter que passar por ali, por aquele. Aqui não faz nada, não tem mais nenhuma porta, então eu vou ter que descer. Acho que eu consigo vir por aqui e dar aquele olézinho básico. Dando tiro nesses zombies. E por que que não continua? Vamos ver o que tem mais pra cá. Cara, eu detesto isso nos jogos. Quando tem muito local pra você, você nunca sabe pra onde que você vai. Espera que eu não morra, né? Então eu vou precisar de algum tipo de... Eu acho que isso aqui não adiantou. Ah, tinha que estar vivo, né? Dá pra passar no fogo? Dá. Não adiantou. Eu tava pensando, tipo, explodir ali aquele óleo. E combinar essas ervas. Explodir aquele barril ali. O que que esses caras têm? Foto. Mais nada. Então, em primeiro lugar, esse aqui não é um isqueiro, não. Cara, pra passar ali eu preciso de algum tipo de isqueiro pra poder queimar aquela corda. Ok. Pera aí, eu destranquei. Tem muito que eu possa fazer, continuar procurando. Eles saíram daqui. Que isso? Aí sim, beleza. Olha, shotgun. Só que isso vai ocupar o espaço todo? Não. Boa.
Ah, mano, eu sabia que isso ia acontecer, cara. Sério. Ih, tem outro. Esse cara vai levantar, hein? Não vai mais levantar o outro. Espera aí, foi aqui que eu passei. Tinha alguém pedindo ajuda. Eu não sei onde. Tem esse barril para estourar. Carro da polícia, não tem nada. Aqui não tem nada. Deixa eu ver uma coisa aqui. Não, deixa para lá. Vamos continuar o nosso caminho. Alguém pedindo ajuda, mas imagino que não seja nada. De novo, não. Acho que agora é só usar aqui. Ah, mano. Ok. Ok, parece que eu não esperava. Tá faltando isqueiro. Tem que combinar isso com isqueiro. Eu tenho que encontrar um isqueiro em algum lugar. Peguei isso lá embaixo. Pelo menos eu matei esse aqui. Talvez aqui. Ok, isso não abre, ok. Get away! Brad, hang in there. Why isn't someone doing something about this? I didn't know you were still alive, Jill. The police aren't trained for this kind of situation. What could they do? Listen, he's coming for us. We're both gonna die. What are you saying? You'll see. He's after STARS members. There's no escape. Parece que tá ali o isqueiro. Beleza, onde é que tá? Tá ali. Aí, isso sim. Dá pra gente passar aqui? Dá. Eu vou querer voltar lá atrás. Ok.
Agora sim. O que que eu vou fazer? Vou dar uma investigada aqui rápido. Opa, aí sim. Clock Tower. Que é pra onde a gente vai depois. Mas agora eu quero ir lá atrás, cara. Detesto isso. Não sei se lá atrás é o caminho, não sei se ali é o caminho. Vamos olhar aqui pro mapa. Não tem como saber. Beleza, agora a gente já consegue usar aqui, não sei se vai ser automático, acho que não. Que ela diz é que está ensopado de óleo, e por isso a gente já vai conseguir passar por aqui. Ok, pelo menos morreram os dois. Isso aqui é o quê? O que ela disse? There is a fire hydrant, ok. Eu preciso de alguma coisa para aqui. Não, não aperta de novo não, tá bom, já vemos. Agora, como é que eu apertei o mapa? Pera aí. Ah, sim, beleza. Afinal tem um botão pro mapa. Beleza, save game aqui. Eu vou fazer assim, galera. Eu vou salvar o jogo. Quero agradecer a vocês por ter assistido. Quero pedir os likes e comentários de vocês. Que assim que eu analiso se vocês estão gostando aí das séries. Vou deixar isso aqui, né? Eu vou trocar por esse. Vou deixar esse aqui em cima também. Esse também vem por aqui. Vou deixar a escopeta por aqui também. E bala de arma. Eu não tenho arma. Vou pegar só isso aqui. Ok, maravilha. Mais pólvora. Cara, eu já nem lembrava que a pólvora já vinha de trás. É isso aí, galera. Beleza, valeu, falou. Eu vou nessa e fui.